Olá. Oi, Carol. Olá, Carol. Estamos aqui, eu e a Ju. Primeiro, para nos desculparmos por não estarmos aí com você nesse momento. A gente queria muito estar aí, estar com vocês todos aproveitando essa festa que deve estar maravilhosa. Mas o que a gente quer aproveitar é desejar toda a felicidade, muita união para vocês, que vocês sejam muito felizes e que vocês estejam aqui logo para a gente poder abraçar vocês e curtir um pouquinho vocês. Carol, Hino, que vocês sejam muito felizes. A gente está aqui no Brasil sempre torcendo por vocês, esperando vocês para poder abraçar e beijar vocês. A gente está aqui para deixar assim, desejar tudo de bom. Que vocês sejam muito felizes, que a festa seja maravilhosa. Tá bom? Um beijo grande, está todo mundo com saudade, esperando vocês aqui no Brasil. Beijo. Beijão, Carol. E a Kika também. Agora. Hi, Hino. Hi, Xingu. Congratulations on your special day. I wish you both a lifetime of happiness, that you can find in each other the strength and the love to carry on as one. And it's a shame we're not there, but we're looking forward to come and see you soon and give you the biggest hug and have a lot of love together. Love you guys. All the best. Enjoy your day. Oi, Carol. Parabéns, amiga, pelo dia de hoje. Eu tenho certeza que você vai ser muito feliz, porque você merece. Eu sei que esse dia vai ser inesquecível, vai ficar na sua memória. A gente não tá aí fisicamente, mas cada uma de nós tá do seu lado. Tá no seu coração e te carrega no coração. Você é muito linda por dentro e por fora. Eu tenho certeza que o Hino tem noção de quão preciosa você é. E vai fazer de tudo pra te fazer uma mulher muito, muito feliz. Parabéns pra vocês dois. Um beijo. Tchau, amiga. A gente se fala. Beijo. Carol, querida, amada. Fiquei tão feliz com a notícia que o Hino mandou. Olha, desejo para você toda a felicidade do mundo. Você é muito amada, você é muito querida. E eu sei que você é batalhadora. E suas atitudes, viu, são nobres perante a vida, tudo que ela apresentou para você. E eu quero te desejar toda a felicidade do mundo, tá? E logo nós vamos estar aí para te visitar, tá bom? Um beijo, boa festa para vocês e depois manda a foto, tá? Ele é um fofo que mandou a gente mandar o vídeo. Beijo, love Carol, you. Estou aqui na casa da sua avó para participar da grande felicidade de falar com você. E estou muito triste ao mesmo tempo por não poder estar aí no dia do seu casamento. Eu te desejo muitas felicidades para você e o Hino, que vocês sejam para sempre bem unidos e que venham logo aqui para nos visitar. Um abraço para você e para ele e tudo de bom para vocês. É o que a tua avó Esmeralda deseja. Hi, Carol and Hino. I want to wish you guys a life full of happiness and health together. And I want to say that I can't believe minha gorda tá casando. Gorda, parabéns, muitas felicidades. Espero que vocês tenham muita saúde junto. And I hope we can meet again real soon. I love you, Bola. Have a great wedding day. I wish I could be there. Caroline e Hino, eu desejo tudo de bom para vocês. Que essa união seja perfeita, que vocês sejam um casal muito unidos. Eu desejo tudo de bom para vocês. Eu só estou muito infeliz de não estar com vocês agora nesse momento. Mas eu quero que vocês sejam muito felizes. A mamãe te ama muito e eu desejo que vocês estejam no Brasil logo para mim poder curtir junto com vocês. Um beijo bem grande e tudo de bom para vocês. Magrela, ai, boa sorte. Te amo. Você vai ser muito, muito, muito feliz. Tamo junto, é nóis. Beijo. É assim? Oi! Tudo bem, gente? Não, deixa eu ver. Tudo de bom pra vocês. I wish you guys all the best. And I'm very happy for you too. E Shinks, volta logo pra gente tomar um vinhozinho branco lá, tá bom? Beijo. Tchau. Ei, agora é minha vez. Carol, um beijo pra você, tudo de bom, felicidade, muito amor na sua vida. Namastê. Ai, pega um beijo, ele, pega é ele. Nóis.
Olha os cachorros querendo pular. Cachorros! Ai, meu Deus, é porque não dá. Oi, Carol, sou eu, Milene. Estou aqui para te desejar um lindo e feliz casamento junto com o Hino. Estou muito feliz por você. Apesar da distância, você sabe que você mora no meu coração. Te amo, minha amiga, muito, muito, muito. Te desejo toda a felicidade do mundo. Parabéns para vocês dois. Um grande beijo caloroso aqui do Carnaval do Brasil. Tchau. Carol, aqui vai uma mensagem da gente aqui, ó. Da Kika, foi seu ossinho aí que... Oi, sista! Desejo para vocês dois tudo de melhor, de bom, que você seja muito feliz com o Hino, que vocês aproveitem muito esse momento da vida de vocês e quero lembrar que eu também estou esperando vocês aqui, que eu quero fazer o casamento de vocês aqui na praia, um casamento bem lindo. E é isso. Muita felicidade, muito amor, muita alegria, muita saúde para vocês dois. E eu amo vocês, amo muito você. Tô esperando vocês aqui, hein? Um beijo! Uhul! Carol, parabéns. Eu te amo muito. Felicidade. Beijo. O que eu queria era... tá perto, abraçar, beijar, chorar junto, ver você entrando linda, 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 feliz, com o Hino que é um príncipe na sua vida. Mas eu tô aqui, vocês estão aí. Tudo bem, é condição para que eu permita o seu casamento. É que vocês se casem aqui no Brasil com a gente, na presença dos que te amam aqui também. O que me conforta é saber que aí você tem muitos amigos e que todo mundo que está aí vendo esse casamento deseja teu bem, vai te amparar, apoiar e te amar como eu te amo e como todo mundo aqui ama você. Bem logo pra gente fazer essa celebração aqui. E vai ser feliz, que você merece. Hino, um beijo. Carol, eu te amo muito. Mesmo a distância me impede de te sentir tão perto. Às vezes é preciso estar longe pra saber o que é certo, pra poder sonhar. Que sonhos a gente realiza, preciso tentar. Pra poder sonhar. Sonhos a gente realiza, insistir em tentar. Você jogou tudo pro alto pra poder prosseguir, com a cara e com a coragem você navegou entre olhos e águas. Conquistando o que você cantou. Estou olhando.
fazendo esse blues eu tento estar mais perto de ti. Feliz fiquei sabendo que você conseguiu ser feliz em Dublin. Seja feliz em Noblé, seja feliz em Noblé, seja feliz em Noblé, seja feliz em Noblé, seja feliz em Noblé. Ô filha, ô hino, parabéns, saúde, saudade, paz. Hi, Lil Carol. This is us. I'm sorry. I just hope you have a really, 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 really nice and good and brilliant and magnificent, excellent wedding day. And I think it's this Friday. We're doing an Alice in Wonderland play. Bye. Oh, it's on April.